single day Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim regravar a sua linha de 11 cm. De tanto que vocês falaram para mim colocar um fundo preto quando for com linha branca, então tá eu aqui fazendo um teste para ver se vai ficar bom. Se não ficar bom, então é, vocês escutam o passo a passo e vai seguindo. Eu vou estar fazendo a sua linha de 11 cm com a linha 100% algodão de texi de 295 até 300. É o tamanho, na altera. Você vai usar dois fios. Se a linha for 145, você usa dois fios. E 151, você usa dois fios, que ela vai continuar num tamanho de 10 centímetros. É claro, isso vai depender de pessoa para pessoa. Eu utilizo é a agulha 1.75 para estar tá trabalhando mas talvez você vai ter que usar uma agulha menor ou uma agulha maior e isso é você que vai se adaptando então todas as dicas que eu tenho para dar aqui na né, de 11 centímetros é a mesma lada de 9 que já tem vídeo aqui no canal muito bem explicadinho já já regravei também a de 10 centímetros que também tá bem... Explicadinho, né? Porque antes eu explicava assim, meio por cima, achando que a maioria ia entender e por fim não entendiu. Então, agora aqui eu vou explicar, né? A sua linha de 11 centímetros. Então, nós vamos iniciar aqui, meninas, com 22 correntinhas. Tá, já fiz a laçada: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Eu falei 21 ou 22, agora eu não me recordo, mas é 22 correntinhas, tá? Depois que eu fiz as 22 correntinhas, eu vou estar marcando aqui com o dedo, né? Essa, essa última aqui. Vou estar tá fazendo mais três. Uma, duas, três. Aí, aqui aonde eu marquei, eu vou fazer dois pontos altos dentro daquela que eu marquei. No caso, seria a quarta, contando de cima para baixo. Uma, duas, três, quatro. Dentro dela, eu vou fazer dois pontos altos juntos, tá? Fiz aqui os dois pontos altos juntos. Agora, eu sigo aqui fazendo nas correntinhas. Ó. Ponto sobre ponto, pontos altos, tá ok? Ó. Aí, vou fazendo até lá na ponta, lá na última correntinha, quando eu fizer, eu volto pra gente continuar aqui, tá ok? Prontinho, meninas, ó, fiz aqui os pontos altos, ponto sobre ponto, tá vendo? Eu estou fazendo com linha branca, por quê? Porque a encomenda que eu tenho, então, eu falei, já que é onze, vou lá regravar para as meninas. Então, aqui, depois, meninas, que eu já fiz aqui na última correntinha o ponto alto, nesse mesmo lugar, eu vou fazer mais quatro, tem que totalizar cinco. Então, já temos uma... Duas. Três. Quatro. E cinco. Certo? Fiz aqui os cinco pontos altos. Agora eu volto aqui fazendo pontos altos nessas laçadinhas que ficaram aqui. Tá? Então eu vou fazendo até chegar aqui, ó. No final. Quando eu chegar aqui na. No, na, na onde eu fiz aquelas dois aqui, eu volto, tá? Então eu vou fazer o meu aqui, ó. Aí você vai fazendo nessas outras laçadinhas. Vou fazer no meu aqui e já volto, tá ok? Pronto, meninas, ó. Fiz até chegar aqui, ó. Aqui. Olha, meninas, pra você ver, não tem como não. Por mais que tá com o fundo preto aqui, a luz ela acaba. Não tô nem acesa a luz para poder facilitar pra vocês, né? ó, aí agora aqui ó, só se eu fizer uma sombra aqui, mas aí fica ruim a posição para mim. aí aqui está aqueles dois pontos altos que fizemos no mesmo lugar e as três correntinhas. aqui dentro ó, eu vou ter que fazer mais dois pontos altos porque tem que totalizar cinco. então já temos um, dois, três contando com aquelas três correntinhas. então temos um, dois, três pontos altos. então eu vou fazer mais dois. um e dois. Tá? E vou fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Um, dois, três. Fecho com ponto baixíssimo aqui, ó. Ok? Então, aqui é o meio. É onde eu falo que a gente começa o meio da solinha, né? Em cima desses cinco pontos altos aqui: dois para cá, dois pra cá. E esse aqui, é ó, três correntinhas, como se fosse o um meio. Deixa eu só fazer o teste aqui, ó. Tirando esse fundo preto aqui pra ver como é que fica, se vai ficar melhor ou não. Bom, não sei, na minha opinião ficou melhor assim. Né? Então aí agora aqui, meninas, ó. Eu vou fazer uma correntinha que equivale a um ponto baixo. Eu vou vir aqui, ó, deixa eu mostrar bem pertinho aqui, ó. Na próxima casinha, ó, dos dois pontos altos, na próxima casinha, eu vou fazer um aumento de ponto baixo, tá? Um, dois, vou vir aqui no próximo também. Um momento, um, dois, tá? Então ficou um ponto baixo, um aumento e um aumento. Agora, aqui ó, se você ver, já vai, já saímos de cinco, de cima daqueles cinco, né? tá bom? Saímos de cima dele. Então, agora nós vamos fazer o que? Vamos fazer uma sequência de nove pontos baixos. ó. Um, no próximo. 2 3 4 5 6 7 8 9 Agora, depois que eu fiz os nove pontos baixos, vou fazer uma sequência de dois pontos meio alto. Ó, dois, meio ponto alto. Dois, agora me fugiu o nome. Eu fiz um, ó, dois. Agora eu vou fazer uma sequência de nove pontos altos. Vou fazer um, vou fazer aqui os nove e volto pra gente continuar, tá ok? Bom, meninas, depois que você fez os nove pontos altos, você vai ver que já vai chegar aqui, ó, em cima daqueles cinco pontos altos juntos. Em cima desses cinco pontos altos juntos, iremos fazer aumentos em cada casinha, tá? Ó? Então, aqui no primeiro, ó, um aumento de ponto alto, ó, um, no mesmo lugar, dois. Próximo um, dois, próximo um, dois, próximo um, dois, próximo um e dois, ok. Então, se você ver, vai ficar cinco grupinhos. Um, dois, três, quatro, cinco tá? O branco é horrível de ver mesmo, mas você vai ver se eram cinco pontos altos juntos: dois, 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 cinco grupinhos num total de dez pontos altos agora vamos vir aqui ó, no próximo e vamos fazer aqui nove pontos altos: um dois três, quatro, Cinco, seis, sete, oito, nove, fiz aqui os nove, ó, três, seis, nove, um meio ponto alto, outro meio ponto alto, são dois tá, e agora eu sigo fazendo aqui uma sequência de nove pontos baixos. Eu vou fazer os nove pontos baixos e volto aqui pra gente continuar. Pronto, meninas, fiz aqui os nove pontos baixos, tá? Agora eu já cheguei aqui, ó, de novo, ó, na direção daquele cinco. Então, eu tenho uma, duas e aqui, três casinhas. Então, eu vou fazer um aumento, ó: um aumento de ponto baixo. No próximo, outro aumento de ponto baixo, e aqui, ó, nessa laçadinha, tá vendo? Aqui está. A correntinha que fizemos tá para iniciar e aqui tem uma laçadinha, então você vai entrar nessa laçadinha e vai fazer um ponto baixo e vai fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha. Ó, fechei aqui com ponto baixíssimo, certo? Agora vamos para a próxima carreira aqui na parte do calcanhar. Iremos fazer três correntinhas que equivale a um ponto alto. E vamos vir aqui no próximo, nessa próxima laçadinha aqui, tá vendo? Ó? Próxima laçadinha. Vamos fazer um aumento de pontos altos, ó. Um. E dois. Próxima casinha. Um. E dois. Próxima casinha. Um. E dois. Próxima casinha. Um. E dois. Tá? Se vocês observarem aqui, vai ficar. Três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vai ficar um, dois, três, quatro aumento Então, vai ficar quatro aumentos e três correntinhas. Um ponto alto e quatro aumentos. Depois que você fez esses aumentos, você vai fazer aqui um total de vinte pontos. Altos, tá? Eu vou fazer os meus 20 pontos altos e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui os 20 pontos altos. Agora, eu já cheguei em cima daqueles cinco grupinhos aqui da parte da frente, dos cinco aumentos. Em cada laçadinha, eu vou fazer um aumento. Então, se aqui era cinco aumentos, e no total dá dez pontos altos, então nós vamos fazer aqui dez aumentos, tá? Um, um aumento no próximo, outro aumento, próximo, terceiro aumento, quarto aumento, quinto aumento tá sexto aumento sétimo aumento oitavo aumento nono aumento e o vigésimo aumento então aqui o oh, vigésimo décimo aumento <laughs> Ai, meninas. Fiz aqui os 10 aumentos, que na que vai totalizar aqui, se você for contar, vai dar aqui, ó, 20 pontos altos, tá? Então eu fiz os 10 aumentos, vai ter 10 grupinhos aumentinhos assim, e vai totalizar aqui no total de 20 pontos altos. Depois que eu fizer os aumentos, agora eu volto aqui desse outro lado fazendo 20 pontos altos, tá? Ponto sobre ponto. Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar, tá ok? Prontinho, meninas. Feito aqui os 20 pontos altos. Já cheguei aqui nos aumentos de ponto baixo. Então, aqui também vamos fazer quatro grupos de aumento e um ponto alto, tá ok? Então, aqui, eu vou fazer um aumento. Próximo, outro aumento. Segundo... terceiro quarto aumento. Quando você fizer o quarto aumento, você vai perceber que ficou somente uma casinha aqui, tá? Essa casinha não é essa daqui da onde tá as três correntinhas. É daquele outro aumento aqui de ponto baixo que fizemos aqui nessa carreira anterior. Então aqui eu vou fazer um ponto alto, tá? E vou fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Uma, duas, três. Fecho com ponto baixíssimo. Tá ok? Então, agora aqui, meninas. É aquela dica que eu falo, né? Você tem um ponto aí um pouco mais folgado, você usar uma agulha maior. Você vai ver, você vai pegar aqui a sua linha. E você vai medir para ver se ela já deu 11 centímetros. É a mesma dica que eu dou lá no de nove. A minha ainda ficou com dez. Centímetros. Então, o que que eu faço? Eu vou passar mais uma carreira de ponto baixo. Nessa próxima carreira, eu vou passar ponto sobre ponto, não vou fazer aumento nenhum. E, ara com quantos pontos termina essa solinha? Eu vou estar tá mostrando aqui pra vocês, tá? É, com quantos pontos ela vai terminar? Essa é a minha anotaçãozinha, né? Sabemos que a de 9 termina com 70. A de 10 com 74 pontos, a última carreira, né? A de 11 tem que terminar com 78. Então, essa solinha aqui minha, toda em volta aqui, ela já tem 78 pontos. Se você fez igual a explicação do vídeo, a sua também vai ter 78 pontos, tá ok? E a de 12 vai ficar com 82, que logo eu vou estar regravando também. Então, agora, você, depois que terminou, você, se você tá com dúvida, vem e conta essas casinhas aqui, ó, ó. Isso aqui, aqui, meninas. Aqui. Já vai contar como se fosse um, tá? Porque isso aqui é um, é onde você começa. É em cima das três correntinhas. Então, ele já conta como um. Aí você vem e conta a próxima casinha aqui na lateral. Dois, três, quatro, cinco, seis, e aí vai, caso você tiver dúvida. A sua ainda também não deu, né? Então, o que, que você vai fazer? Você vai, né, fazer uma carreira de ponto baixo, ponto sobre ponto. Então, aqui já fiz, ó, um, aí vem aqui na próxima casinha, dois, no próximo, três, quatro, e aqui você pode ir fazendo e contando. Então, quando chegar aqui na parte da frente também, ponto sobre ponto, não vamos fazer aumento. Então, eu vou passar todo em volta do meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, prontinho, ó. Fiz aqui, né, ponto sobre ponto, ó. Vou até ajeitar aqui para vocês verem. Agora aqui no final você pode cortar. Se você vai fazer tá fazendo de outra cor, vai subir o sapatinho, cortar e fazer aquele arremate que você achar melhor, tá? Então o meu aqui deu 78. Como eu vou fazer da mesma cor, vou ocupar tudo, vai ser branco. Eu vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha aonde fizemos aqui para iniciar o ponto baixo, tá? Então, aqui, ó, você nunca esquece de contar, ele já vale um, tá? Então, agora eu fiz aqui a solinha, linha, tá? De 11 centímetros. Vou medir para vocês verem como é que ela fica. Ó, agora aqui o meu deu 11 centímetros. Tá vendo? 11 centímetros. Na parte da frente, ela fica com aproximadamente, aí, ó, uns cinco centímetros, tá vendo, ó? Aproximadamente. Na parte do calcanhar, aproximadamente, quatro e meio, tá, meninas? É assim que ficou a minha linha usando linhas. Usando a linha 100% algodão, tex 295, cinco com a agulha 1,75 certo, meninas. Espero que agora tenha facilitado a explicação da solinha de 11 centímetros. Peço desculpa, tá? Pelos vídeos anteriores é porque eu estava aprendendo. Como sempre, ainda estou aprendendo a fazer sapatinho, aprendendo até gravar para vocês. E sempre que puder, está melhorando, né? As explicações e conforme for surgindo as encomendas, eu vou estar aqui gravando para vocês. Né, dessa vez eu tive encomenda na cor branca, falei, vou gravar. Na outra vez, quando eu tive encomenda no de 11 centímetros, era na cor preta. Mas creio eu que a linha branca dá pra visualizar melhor do que o preto, certo? Meninas, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.